Fala galera, beleza? Vamos jogar um videogame trazendo mais um vídeo aí de The Sims 4 para você que curte game, tá procurando acrescentar diversão ao jogo, tá aí mais uma casa para você baixar e se divertir. Bom, trata-se de uma colônia em Marte, né? Tem a Redoma aí, como a gente pode ver, a gente consegue ter acesso às casas e cada uma delas tem um subsolo, é isso aí, tem uma instalação embaixo da casa. Cara, no mínimo muito criativo, achei sensacional, até porque eu jogo The Sims desde a primeira versão e eu nunca tinha visto nada igual, então eu acho que vale a pena o download aí pra você ter a oportunidade de viver em uma colônia em Marte. Ah, pra você que tá chegando no The Sims, não sabe como faz pra instalar a casa no seu jogo, então clica aqui em cima, assiste o tutorial e eu tenho certeza que você vai conseguir instalar a casa no seu The Sims. Se ainda assim você tiver qualquer dúvida, deixa aí na descrição, a gente responde assim que a gente tiver acesso a sua pergunta. Ah, e para fazer o download, o link vai estar na descrição, tá? Então é só clicar aí e fazer o download e ser feliz. Galera, vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar o seu joinha para ajudar na divulgação e fortalecer o conexão. Fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo.